aquí con Curirín, con muchos poderes, con un menino Sergio. Muy lindo. Helado, oh, muy lindo. Un moleque Sergio. Un moleque. ¿Cómo que essa música aí? Sergio. Ele não. É Messi Lindo. Oi. Eu não sei. Emeraldo. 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 Fala, gringo. Gringo. Fala aí, Emeraldo. Gringo. Gringo. Canta a música do Emeraldo em espanhol. Pode, pode. Emeraldo. Emeraldo. Hoje é Emeraldo. Tá sentindo na Europa aqui. Ih, dá pra chutar daqui, velho. É, pai. Sentindo na Europa, Champions League? Eu? Não, tô me sentindo na Sul-Americana, né, pai? Segui o microfone. Pega o microfone, pega o microfone. Ah, nossa. Vai embora, vai embora. Espera. Será que um? Gravando. Paquete. Estamos aqui com o nosso companheiro Sergio Dutra. Fala, velho. Ah, nossa. Não, fala. A sua. Sul-Americana. Sergio Dutra. Olá, Thiago Gokel. Estamos aqui com o Sergio Dutra. E é, brother, amigo. É Everaldo. Hoje vai ter. Não. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesse